Oi, meu povo! Hoje, Comida de Verdade vai mostrar pra você Vera Pizza Napolitana, a única em Brasília. Já provou? Sabe onde é? Paco! Meu povo, o negócio é muito sério. Pra você ter um selo da verdadeira pizza napolitana, não é fácil não. Olha aqui o selo. Vou mostrar pra você quem é o responsável dessa maravilha de pizza. Gil Guimarães! Agora a gente vai saber o segredo dessa verdadeira pizza. Conta pra gente, Gil. Bom, a pizza napolitana é um produto tipicamente de Nápoles, um produto certificado STG, especialidade de tradição garantida. Um produto que a gente fala que tem 300 anos, mas é uma novidade. Porque muitas poucas pessoas fora da Itália, até fora de Nápoles, conhecem. Do jeito que um dia os franceses codificaram a gastronomia, fizeram os cortes, os caldos, os fundos, os napolitanos fizeram um jeito de fazer pizza. E é isso que a gente faz, uma pizza igualzinha se faz em Nápoles. E a gente tem o selo da AVPN, que é a Associação da Vera Pizza Napolitana, que certifica esse processo. Quem em Brasília tem esse selo e sabe fazer a verdadeira pizza napolitana? São duas, Barca da Asa Norte e Barca da Asa Sul. Ô, Gil, você tem dois fornos aqui. Por quê? Dois fornos. Desculpa. O programa é meu, eu falo fogo, pode falar o que eu quiser. A pizza napolitana ela tem que ser feita entre 60 e 90 segundos. Se você não fizer nesse tempo, você vai ver que ela não fica do jeito que ela tem que ser. Fofinha, aerada, levemente crocante. O lema da pizza napolitana é água, farinha, levito, que é fermento, sal e paixão. Uma coisa que a gente da pizza napolitana sempre fala, que é importante frisar, a gente não acha que a pizza napolitana é a melhor do mundo. A gente tem certeza. Você crê? O bicho é quente, né? Isso aí dá pra passar uma ex-mulher tranquilo, não dá? Joga aí dentro. Olha como é que faz rápido. Essa borda que é criada é o ar que tá vindo do meio pras pontas, ele vai expandindo e não tem pra onde sair. Né? Aí ele encontra a borda e estoura na borda. Todo domingo eu como essa pizza aqui e eu não me canso dela. E quando sobra eu ainda dou uma lanchada nela no outro dia de manhã. Até você resolver ser o cara da pizza napolitana, entre você resolver e você ganhar o selo, foi o quê? Um ano? Foi um ano. A gente ficou um ano trabalhando. Quantas pizzas você fez nesse ano pra ser aprovado? Cara, foi muita pizza. Mas pra você ter uma ideia, no treinamento final, né, Série Clay? A gente fez, sei lá, 1.000 pizzas, não, 1.800, 700 pizzas, tudo marinara fazendo. Uma coisa que você não sabe, e você nem sonha, que eu lembrei agora. Passou um ano, eu já fazendo pizza napolitana, você não sonha disso. Aí, é melhor você não contar. Aí a gente foi certificar o Barco da Asa Norte. Os napolitanos, aí já era o pessoal de Nápoles, chegaram os três napolitanos, 10 horas da noite no aeroporto. Falei, não, antes de ir pro barco, eu vou passar pra levar vocês no lugar, pro Universal. E o pessoal do barco esperando lá. E aí começamos a beber. E a gente ia pro barco. Foi meia-noite e meia, com o barco fechando, segurando, e só tinha o pizzaiolo esperando. Todo mundo já tonto pra fazer a pizza. É lógico que a pizza ficou uma merda. A massa tinha passado, o forno já tava frio. E a culpa é minha. A culpa é do Universal. Gil. Se eu for no mercado, qual pizza congelada que eu compro? Boa, sei lá. Por que não que compra pizza? Por que aqui não tem refresco de caju? Eu posso pedir uma dupla? Deveria ter refresco de caju, hein? É, claro, uma homenagem ao Dom Bosco. Do Cerrado.